Vida longa e próspera, pessoal do Cooperati. Vocês estão vendo aí que temos uma vaquinha agora para comprar um super storage para montar com Freenice ou Open Filer, o que for mais rápido. Qual o objetivo disso, pessoal? É ter um equipamento no Cooperati para demonstrações, para levar para Campus Party, que a gente quer levar, para levar para feiras, fazer testes, ter um equipamento onde a gente possa fazer o real benchmark de um storage e também provar que você pode montar um storage com pouco dinheiro, né? Vamos falar a língua, todo mundo entende. Pouco dinheiro, porque um storage custa mais de 30 mil, 20 mil reais. A gente quer montar um e provar que com 15 mil reais eu consigo montar um super storage, não qualquer, um super. Um SSD, com qualidade, com redundância, com tudo. Num gabinete específico para storage, tá? Com altíssima velocidade, tá? E esse, quem contribuir com essa vaquinha, para a gente premiar, bom, vou fazer isso, tá? E eu vou ganhar o quê? Beleza. Quem fizer a contribuição, pode ser qualquer valor, o valor mínimo é 5 reais, mas capricha, a gente tem pouco tempo para ganhar isso. Quem contribuir vai ganhar o curso, que vai ser feito através de videoaula. Eu vou montar todo o hardware numa mesa, botar nossa iluminação, botar nossa super câmera HD, e vou fazer a montagem desde o zero. Vou instalar o software que vai gerenciar ele, vou botar os discos, vou fazer os testes de velocidade, montar níveis de RAID, vou mostrar para vocês como que é a unidade lógica. Tudo que você faz no storage comum, a gente vai fazer nesse storage montado com open source. E também os testes de velocidade, os testes, e vamos ligar eles através de placa de rede redundante a um servidor, tá? No meu caso aqui, eu tenho nossos servidores aqui de teste do Cooperati, tem um Ezio ali atrás, ó. Vamos ligar ele através de forma redundante a um ou dois servidores e para ver a velocidade que ele chega, ok? Quem contribuir ganha esse curso. Vou gravar, não sei quantas horas vão ser o curso, depois a gente vê. Beleza, pessoal? Contribua. Se não bater a meta, não tem problema. Eu vou pegar o valor que a gente conseguiu e vou montar um storage do valor que a gente conseguir. Qualquer coisa, eu compro outro microserver desse, boto o SSD. O que for, a gente vai conseguir montar um hardware para demonstração. Montando esse, que eu estou pretendendo, é projeto campeão. É para chamar atenção na Campus Party, é para chamar atenção em qualquer feira com tech, que a gente levar ele, botar em demonstração, mostrar os testes de velocidade, mostrar que ó, é possível com open source. Eu não tenho preferência assim, falar, ah, você trabalha com Microsoft, beleza, mas pô, open source tem espaço, interoperabilidade, storage open source, plus tem Microsoft, o que for. Pessoal, obrigado pelas contribuições. Espero que a gente bata essa meta aí para mostrar que o poder da comunidade realmente existe, não é só fictício. Valeu!